Estamos bem próximos do lançamento da segunda personagem limitada da versão 1.0 do ZZZ, a Juyuan. Eu sou o Vino, e nesse vídeo vamos falar se vale a pena pegar a policial mais fofa do mundo. A Juyuan é uma personagem éter de ataque da facção Neps. De cara, ela parece ser um pouco limitada em questão de opções, porque ela é a única personagem da sua facção e também uma das duas personagens éter do jogo. Mas fica tranquilo que isso não é um problema de verdade, pois na 1.1 vão ser lançados mais três personagens da facção dela. E também, a Nicole é incrível junto com ela. Mas eu vou falar das opções de time dela daqui a pouco, vamos primeiro falar do kit da Juyuan. Começando então pelo seu ataque básico. A Juyuan tem duas formas de ataque diferentes, o modo de assalto e o modo de supressão. O modo de assalto é o combo de ataques básicos dela que você faz clicando o mouse. Já o modo de supressão é feito segurando o botão do mouse, em que a Juyuan entra numa postura lançando vários tiros em sequência. Esse modo de supressão é importante porque funciona com os stacks únicos da Juyuan, chamados de Enhanced Shoot Shell. Com zero stacks, os tiros dela no modo de supressão dão dano físico, mas quando ela tem os stacks, cada tiro vai consumir um stack para dar dano éter com ataque aumentado. Essa é a forma principal de dano dela, e o que torna ela um DPS consistente. Vamos falar então desses stacks, já que eles são tão importantes para ela. A Juyuan pode ter no máximo 9 stacks do Enhanced Shoot Shell. Como que ela consegue esses stacks então? Bom, é aqui que ela começa a ficar meio ridícula. Ela ganha um stack toda vez que o seu quarto ou quinto hit do combo de ataque básico acerta um inimigo. Vale mencionar que ela só ganha um stack por combo, então você não vai ganhar dois de uma vez só por ter acertado o quarto e o quinto hit em sequência. Ela também ganha um stack quando faz um dodge counter. Então toda vez que você der um perfect dodge e atacar, é mais um stack. Quando ela faz um quick assist, que é logo após o seu personagem em campo tomar um knockback, ela ganha um stack. Quando ela faz um parry entrando em campo, ela ganha 3 stacks. Quando ela usa sua skill EX, ela ganha mais 3 stacks. Quando ela participa de um chain attack, ela ganha 3 stacks. E por fim, quando ela usa sua ult, ela ganha mais 3 stacks. Acho que já deu pra entender, né? Só de respirar, ela ganha os stacks dela. O que faz com que o seu DPS seja extremamente consistente e também constante. Essa parte dos Enhanced Shoot Shells é a coisa mais complicada do kit dela. O resto é bem simples. A skill EX e a ult dela só dão dano. A única outra coisa que vale mencionar é que os multiplicadores de dano são bem altos, comparáveis ou até mesmo passando os da Ellen. Mas no geral, a gameplay dela é bem simples. Mais simples até que a da Ellen. Você usa qualquer parte do kit da Juyuan para ganhar os stacks, para ela gastar eles no modo de supressão e dar ainda mais dano. Você literalmente só aperta os botões e ela funciona. Antes da gente falar dos times, vamos falar da passiva Core e da habilidade adicional da Juyuan. Sua passiva Core aumenta seu dano crítico. Então, se formos usar a Core como base, a Juyuan vai ganhar 28,8% de crit damage só por upar ela. Além desse status, o que essa passiva faz? Enquanto a Juyuan estiver no modo de supressão e usar os stacks, ela vai aumentar o dano dela em 40%. E quando o inimigo estiver stunado, esse buff aumenta em mais 40%, fazendo com que ela sozinha consiga aumentar o seu dano em 80%. E também, como qualidade de vida, a Juyuan sempre começa a luta com 6 stacks do Enhanced Shoot Shell. Eu não tenho os cálculos de dano ainda, mas tenho certeza que a Juyuan vai ser capaz de chegar a valores ridículos por causa dessa passiva. E por fim, a habilidade adicional da Juyuan faz com que, caso ela tenha um aliado do mesmo elemento ou facção, a Juyuan ganhe um buff de 30% de taxa de crítico por 10 segundos após usar sua skill EX, chain attack ou ultimate. Essa passiva aqui é a cereja do bolo, fazendo com que a Juyuan não só seja fácil de buildar, como também aumenta o dano dela, já que você vai poder focar mais em dano crítico em vez de taxa. De build, você pode usar o set de disco Woodpecker, já que ele está sendo padrão para a maioria dos DPS atualmente, mas caso você queira maximizar a sua Juyuan, eu recomendo 4 peças do Chaotic Metal, porque os efeitos são bem fortes, e 2 peças do Puffer Electro, para ganhar mais 8% de pen ratio adicional. O melhor time da Juyuan no lançamento vai ser a Nicole, porque ela é a única outra personagem éter do jogo, e também é uma ótima suporte, e a Ambi, porque personagens stun são quase que uma necessidade nesse jogo. E já que ela e a Nicole são da mesma facção, todos os membros vão ganhar o efeito de habilidade adicional. Em breve, a Ambi vai ser substituída pela Qingyi no melhor time da Juyuan. E isso pode acabar causando outra alteração. Já que a Qingyi é Stun Electro da mesma facção da Juyuan, existe a possibilidade da Nicole ser substituída pela Rina, já que ela também é Electro. Mas eu tô ligado que isso é um time bem caro com 3 personagens Rank S. Só tô citando porque potencialmente vai ser um time bem forte. Mas dá pra usar a Juyuan com a Nicole e a Ambi tranquilamente.
Falando agora das engines, a melhor é obviamente a limitada dela, que não só dá 48% de crit damage e 15% de crit rate, como também dá um buff massivo de 35% de dano para a skill da Yuan. Essa é uma engine muito forte, mas ela é necessária? Não muito, dá para viver sem. Outras ótimas opções são o Brimstone pelo ótimo buff de ataque e o Starlight Engine pelo dano consistente. Antes de finalizar, ainda tem a questão, qual vale mais a pena, a engine ou a C1 da Yuan? Como acabamos de ver, a engine dela é muito forte, mas sua C1 também é muito promissora. Quando a Yuan faz um Team Attack ou usa sua skill Ultimate, ela ganha um efeito Quick Reload. O que esse efeito faz? Quando ela zerar os stacks do Enhanced Shoot Shell que ela tiver, ela automaticamente vai ganhar mais 6 stacks, fazendo com que ela potencialmente consiga dar 15 hits no modo de supressão em sequência. Qual dos dois é melhor? Eu não sei, afinal ainda não tenho os números. Mas apresentei ambas opções para você decidir. Pessoalmente, eu irei atrás da engine. Então, para finalizar, vale a pena pegar a Yuan? Ela parece ser extremamente promissora, ainda mais porque Aether também parece ser um elemento muito forte. A gente só não tinha como testar ele até agora porque a única personagem era a Nicole. Ela vai ser melhor do que a Ellen? Difícil dizer, ainda não temos os cálculos, mas eu diria que é possível que sim. Mas uma coisa que eu preciso mencionar é que em gachas, os DPS tendem a envelhecer bem mais rápido que personagens de suporte ou de utilidade, especialmente no começo da vida do gacha. A gente ainda não sabe como o meta do ZZZ vai progredir, mas existe a chance da Ellen e da Yuan caírem no esquecimento em breve, que nem a Cilly e o Jing Yuan no Star Rail. Eu tô falando tudo isso porque caso você não tenha ficado interessado na Yuan, pode ser melhor skipar ela, porque tem chance dela acabar sendo um investimento de curto prazo. Pessoalmente, eu acho que a Yuan vai ter um tempo de vida maior do que a Ellen, porque como ainda tem muito pouco personagem Aether no jogo, a chance de outro DPS Aether Rank S sair cedo são poucas, enquanto a Ellen provavelmente já vai encontrar o Nemesis dela em breve. Mas isso era tudo que eu tinha pra tagarelar. Espero que eu tenha conseguido explicar o kit dessa policial fofa. Fala nos comentários se você vai tentar pegar ela, ou se vai juntar pra Tingui ou a Jane na 1.1, ou possivelmente a Miabi futuramente. Valeu por ter assistido até aqui, e até a próxima.